Sim, posso ter muitos nomes. Determinação, perseverança, inspiração, luz. A maneira como você me percebe é que faz toda a diferença. Estamos na pequena cidade de Afonso Cláudio. Nesta casa vivia uma numerosa família. Eu já estava ali, ao lado do filho mais velho, o jovem Itamar. Dona Isolina era a força daquela família. E o senhor Luiz, um exemplo inspirador de pai. Sabia que ali, naquela criança, já estavam germinando as sementes que haviam plantado. O apreço pelo trabalho e pelos estudos. Ela ensinou também a crença de que é possível que os sonhos se tornem reais. E como era comum naquela época, a família Fernandes veio sonhar na então capital do Brasil. Nesta época, Itamar se desdobrava. Além de estudar, trabalhou em diversos lugares, como office boy ou cobrador de ônibus. Mas, infelizmente, após 3 anos no Rio, o pai faleceu e deixou nos ombros do seu primogênito a responsabilidade de cuidar de toda a família. Agora, com 18 anos, continuava com foco nos estudos, mas tinha que trabalhar ainda mais para ajudar a família. Enquanto trabalhava em uma fábrica, passou no vestibular para 2 universidades públicas. Assim, começou a dar aulas de química, física e matemática. Fugir da luta não fazia parte do seu caráter, e no auge da ditadura militar, lutou pela liberdade de expressão. No final da década de 60, já como químico responsável de uma indústria, recebe o convite para fundar uma pequena empresa de beleza. Seus sócios estavam interessados na fórmula do Enê, que era guardada a 7 chaves pela outra empresa. Mas isso não o abalou. Depois de muito pesquisar, conseguiu desenvolver uma fórmula para o Enê com uma grande inovação. Era dia 8 de março de 1969, Dia Internacional da Mulher, e nascia assim a Embeleze. Marca-se aí o início de uma empresa que, com o tempo, seria conhecida nacionalmente e internacionalmente. Era fruto da força e da garra de um homem que sonhava com um mundo extraordinário. Ele sabia que somente conseguiria construir esse mundo através do olhar feminino. A mulher é cheia de sonhos, traz em seus cabelos a sua identidade, sua beleza de criar vida. E é justamente a paixão pela vida que fez da Embeleze essa empresa ousada, inovadora e que está sempre transformando a vida das pessoas. Essa é a história de mais um brasileiro que correu atrás do seu futuro e provou que, através de muito estudo, trabalho e dedicação, é possível alcançar todos os nossos sonhos. E eu? Ah, continuo plantando as sementes do conhecimento e iluminando suas novas ideias. E nós sempre estaremos juntos.